Secretário Geral Interino CNRT, russo militante no simpatizante Sira, ato vota ba candidato presidente da República, Nebe Kairala Sanan Gusmão Tula Limambá. Ia consolidação partido CNRT nian ia suku matata posto administrativo Urailaku município Armera, sábado semana ne, secretário geral interino CNRT Jacinto Rigoberto Russo militante no simpatizante Sira, ato vota ba candidato presidente da República, Nebe Kairala Sanan Gusmão Tula Limambá. E público nos acompanha, nos atende, claro, teve-se, cata, o Enhira, quando o Mambota Sanana, o partido CNRT, Tula Lima, ba, candidato presidente Ida, Sira, a maioria, o Hutu, sei apoio ba candidato Ida Nebemaka, Mambota no partido CNRT, Tula Ba, tamba, Sira, nos atende, claro, situação agora. E ser lá corre a tuteiro está ainda né, mas a ser haré que eleição presidencial bisigra da agora ainda né momento oportuno basira para tu bele decidir ser nia voto halai voto ba ainda né bem mas a ser tau confiança ba o voto mac e senhor ter rasik a cara duni avonana mas a tem que cair ricas fali governo ainda né pode não é bele realiza mehi nebe makatur tiona ia plano estratégico de desenvolvimento nacional e pode não é mos dada cadoras mai lalais Timor Leste para tu bele acelera desenvolvimento e bele cria campo trabalho ba Timor Antomak nebe makagora desemprego bara. Jacinto Rigoberto Hatiaten, partido CNRT nia hakara, Kairala Sanana Gusmão maklidera non governo konstitusional no dar primeiro-ministro, tamba povo hakarak duni Kairala Sanana Gusmão maktenki ukun, nune bele acelera desenvolvimento no kria kampus serbisu ba joven desemprego sira. Almeida dos Santos, Juvial da Costa, GMN.